Seguinte, estamos aqui na tapeçaria. O João tá fazendo aqui o acabamento ainda aqui para me colocar os botões que vai ligar o farol de milha. Botãozinho personalizado, hein? Tem um cara aí que fica me cobrando direto do som. E o som, e o som. Aqui o som. Esse que vai ficar o som. Esse som funciona. Só falta ligar. E vou colocar dois alto-falantes por baixo do painel para ter só um somzinho de nada. O som que tava aqui eu não vou pôr mais, tá? Porque não era original, era som de, se eu não me engano, de tipo. Mas é isso aí, vamos colocar os botões aqui, que liga o farol de milha. Saindo daqui, eu vou lá no seu Gilmar, pra ver se eu consigo colocar os farol de milha já hoje, beleza? Vamos lá, vamos ver o que, que o João tá fazendo ali, ó. Ah lá. Isso aí, o dia está morando aí, sim. Lembra de terminar o serviço. É, devagarinho, aí já tá pronto. Você vai pegar e vai ter uma cola por lá. Aham. Vai ser uma drepa, qualquer coisa. É, tá assim. Pelo fundo. Cagadão, né? Sei. Subinar. Aí pessoal, esse aí que vai ligar os farol de milha da bruta. Aí pessoal, ó, vamos ajeitar ele ainda. Ficou assim, ó. Levanta aqui, ó. Liga o farol de milha. É, rapaz, detalhezinho, né? Detalhezinho, toquezinho bruto aqui pra ficar brutalidade. Sem tirar a originalidade do carro, sem furar painel, sem nada. Dia que não quiser mais, você tira aqui e tá pronto. Beleza? Vambora? E aí, seu William? Hã? Aí agora vamos colocar o farol de milha. Estamos fazendo a adaptação ali para fazer o suporte, tá? Antes de você comprar esse aqui, precisa de um suporte. Então vamos Z. Vem aqui e vem para cima. Aí seu Gilmar tá fazendo ali, porque ele é raiz, né, cara? Yeah.
Aí, pessoal, lâmpada H3, tá? Que vai no, nos faróis de milha. Eu já comprei aqui 4. Vamos pôr. E aí, é meu convite, né? É. É isso aí, rapaziada. Já fui aqui na loja de elétrica. Comprei 20 metros de fio pra gente já instalar os. Já instalar os. Como fala? Os faróis de milha. E eu tô andando sem placa, velho. A polícia passou ali, eu tava no banco ali sacando dinheiro. Agora eu não sei se ficou admirando o carro ou se falou, vamos parar esse cara aí e pegar o carro dele, né? Essa semana aqui eu vou emplacar ela já. Porque as placas dela tá muito feia, moço. Tudo velho. Eu não vou colocar aquelas placas, não. Vou pôr placa nova já. E eu não quero comprar placa cinza, porque vou trocar pra preta já. Então vai ser só jogar dinheiro fora. Vou mandando de carro zero, né? Porque quando você compra carro zero, você pode andar 5 dias sem placa, né? Aí, pessoal. Suporte raiz. Suporte. Falando com a câmera... Tá aí. Agora é só soltar o para-choque ali, vamos pôr ele. Aí, tiramos o para-choque pra colocar o suporte. Secou? Secou já, essa tinta aí é instantânea. Eu seguro aqui. E aí? Vai dar. Viu? Tem que tortar ele um pouquinho pra ele ficar pra frente. Não fica tão... Tá aí, pessoal. Já tiramos o para-choque, já colocamos o suporte, já colocamos o para-choque de novo. Tá aí, ó. Assim que ele vai ficar, tá? Pra comprar no site é cento e poucos reais um negocinho desse aqui, que você mesmo consegue fazer. Uma chapinha, uma furadeira e uma morsa. Tá? Aí ele vem aqui, ó. E fixa ele aqui. Já era. Coloca ele no lugar certo. Senta aqui. 8 centímetros aí. Aqui, ó. Tem que ser aqui assim. Tô muito. Beleza. Aí você só segue a luz daqui com essa aqui, ó. Como é que é o lugar aqui? Que ele já começa a dar a voltinha, né? Bem antes, dava um pouquinho da voltinha. Tá, aqui. Aí eu aperto, furo ele, coloco, depois eu passo. E esse é o resultado final com o CBE. De noite eu vou ligar eles e vou regular, tá? Pra ver certinho. Rapaz, você é louco, essa caravana tá coisa de louco, coisa de louco. Vamos mostrar aqui agora em primeira mão. Caravan SS com os farol de milha. Aí, Miguel, que você achou? Nossa. Sabe o que eu fui obrigada a comprar? É uma arma do 007. Que você achou desse farol de milha? Massa. Massa, né? Pera aí, deixa eu mostrar aí rapidinho. Aí, pessoal, isso aí é caravan com farol de milha. Ah, tem um vizinho ali, ó, barulhando demais, ó. Para de latir esse cachorro aí. De noite latindo. Tá lá. Que isso, hein? Ó, de longe. Rapaz, essa brotona tá bonita, hein? Ó o pneuzão atrás. Cê é louco, guri. Falta tanque ainda. Falta regular essa porta que o pino caiu de vez. Falta regular a tampa de porta-mala. Mas é isso aí. Semana aqui já emplaco ela já.
Mas a brutona tá louca, velho. Cê é louco. Essa caravana tá bonita, hein? Bom, é isso aí, pessoal. O vídeo de hoje vai ficando por aqui. Espero que você tenha gostado. Curte e compartilha, né, Miguel? É, amigo. Sabe o que tem um problema? Fala isso aí. Daqui, ó, só faz esse barulho. Deixa eu ver. Secrete Agente 077, hein? Não é o 007. É o 077. Qual que é o barulho? Tá. Ah. É o 077. 077. Não é o zero. Você quer falar alguma coisa? Quer finalizar o vídeo? Miguel, vou fazer uma pergunta pra você. Qual que você acha mais bonito? O Opala ou a caravan? Os dois. Os dois? Parabéns. Tá aí, pessoal. Caravan com farol de milha. Pera aí, Miguel, deixa eu fazer assim. É, rapaziada. É isso aí. Brutalidade total. Beleza? Lavei ontem, ó. Tem que passar um pano aqui, essa Jumar já sujou tudo aqui com a mão dele. Deixa eu baixar o sol, vamos dar uma lavada nela. Eu ia no encontro hoje, mas nem vou, porque não tem placa, né? Caçar pra cabeça não, vou ficar em casa. Tá louco isso daqui. Ó a moto, sai da rua. Finaliza o vídeo aí que... Eu penso que isso daqui protege o olho do sol, mas só se apaga. Então, olha isso daqui. Então finaliza o vídeo pra nós. Vou poder finalizar essa camada. Tá. Tá vendo o bico? Tá. Se inscreva no canal, ative o sininho, compartilhe, ative as notificações e se inscreva no canal ou você é demitido. Tem que pegar a chave dela, tá lá dentro, pera aí. Aí, ó, você que tem uma caravan, ela vai servir como frete, fazer frete pra família, olha lá, ó. Primeiro frete da brutona. Tudo certo aí? Tudo certo.